Tá filmando. Vamos, neném, tira a água, vamos. Ai, como meu Deus. Então é assim. Me ajuda, Clarinha. Me ajuda aqui, tira. Tô cansado. Anda. Ei, menina. Aqui no sertão é assim, pra te beber a águazinha fria. Né, Clarinha? Vem, Clarinha. Me ajuda, Clarinha. Tô cansado. Lava as mãos, lava. Lava a mãozinha, lava. Isso, lava o rosto. Assim, ó. Eu quero lavar o rosto, Clarinha, mas ninguém puxa pra mim. Assim, ó. Oh, água boa. Gotosa, né? Ainda bem que não tava usando óculos. Senão eu ia molhar. Assim, ó. Gotosa. Deu certo aí, Yasmin? Sim. Bora filmar ali, Yasmin, ó. Assim, ó. Isso. Clarinha, não pode ver a gente com o celular. Agora vamos ali tirar o feijãozinho no cercado, né, Clarinha? É. É, sim. Oh, filma a Clarinha, filma a Clarinha. Vai, Clarinha. Vixe, fechou. Acabou. Fechou? Fechou. Tem uma vaca aqui, ó. É, mas não pode mexer aí, não. Cadê, Yasmin?